Tudo bom? Então, hoje eu vou ensinar para vocês como é que eu faço um gel de brilho neutro ou com outros sabores. Então, não deixem de assistir o vídeo. Então, gente, na panela eu já coloquei 250 ml de água. Vou acrescentar agora 10 colheres de sopa de açúcar refinado e 2 colheres de sopa de amido de milho. E vou misturar, ok? Ainda não liguei meu fogo, tá? Vou misturar bem direitinho até não ter mais pelotinha nenhuma. Bom, gente, agora que eu já misturei, tá? Não ficou nenhuma pelotinha. Vou ligar o fogo no médio e vou ficar mexendo até ferver e ficar um gel transparente, ok? E já volto. Olha lá, gente. O meu gel está acabando de ferver, tá vendo? Já engrossou. Olha a consistência dele, já está transparente, tá? Eu vou ficar mexendo aqui já no fogo baixo, tá? Por mais 2 minutinhos e já vai ficar pronto, ok? Pronto, gente. Já deu o ponto. Olha como é que tá a consistência dele, tá? Quem quiser já usar esse gel de brilho assim transparente, é só deixar esfriar, ok? E já colocar no seu bolo confeitado com chantilly, ok? Eu vou passar por um recipiente e vou dar continuidade à nossa receita. Então, gente, aí está o nosso gel de brilho, tá? No caso, ele tá transparente ainda. Olha como é que ficou a consistência dele, olha lá. Tá vendo? Agora, como a minha intenção é fazer um gel de brilho de morango, o que que eu vou fazer? Eu vou usar essa essência, tá vendo? Essência de morango e ela, além de ser essência, ela ainda é colorida, ok? Então eu vou acrescentar uma colherzinha de sobremesa no meu gel. Agora eu vou misturar, ok? E já mostro pra vocês como é que ficou. Olha lá, gente. A gente tá vendo? Ficou um tonzinho rosa, tá? Só que ainda tá muito clarinho, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou acrescentar, eu gosto muito de usar essa marca aqui da Mixe, tá? Corante em gel, e eu vou usar o rosa, tá? Rosa cereja. Então, vamos lá. Deixa eu pingar 2 gotinhas. Uma, duas. E vou misturar, ok? E aí está, gente, nosso gel de brilho com essência de morango e com rosinha claro. A tonalidade está um rosinha claro, ok? E vocês podem botar a essência que vocês desejarem e o corante que vocês desejarem, ou pode usar ele somente transparente. Ok, gente? Bom, agora eu vou dar uma dica para vocês. Para quem quiser usar já ele direto no bolo, é só deixar esfriar um pouquinho em temperatura ambiente, tá? E colocar esse plástico por cima, colocar um plástico assim por cima, tá? Grudadinho nele, que é para não criar uma película, ok? E deixar esfriar em temperatura ambiente. Agora, quem quiser conservar ele, é só colocar direto na geladeira com plástico também fechadinho, tá? Que a durabilidade é de 5 dias, ok? Então, gente, eu há 2 dias atrás eu fiz esse gel de brilho, tá? Usei e sobrou essa quantidade e eu guardei tampadinho na geladeira. E eu deixei guardado para mostrar para vocês que é possível reutilizar, ok? Então eu vou destampar aqui no plástico e vou mostrar para vocês como é que ele fica. Olha lá, tá vendo? Ele endurece, certo? Ele dá uma endurecida, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui direito para vocês. Olha como é que ele tá durinho, ok? E como é que eu vou fazer para dissolver novamente esse gel de brilho?
Você pode colocar no micro-ondas de 10 em 10 segundos ou pode colocar em banho-maria, ok? Então eu vou dissolver no meu micro-ondas e já vou voltar para vocês o resultado, ok? E aí está, gente, olha. Fui dissolvendo ele de 10 em 10 segundos no meu micro-ondas, tá vendo? E já está pronto para utilizar nos nossos bolos, ok? Espero ter tirado as suas dúvidas. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, não se esqueça de compartilhar, se inscrever no meu canal e dar um joinha aqui embaixo para mim, ok? Um beijo, um abraço para todos e até o próximo vídeo.